Hoje é 6 de maio de 2023 e o presente de Deus, olha só como é que está. Tem 2 dias que abriu, já tinha muito tempo que não floria e agora do nada, né? Abrir os buquezinhos, ó, que coisa mais linda. A gente cuida tudo direitinho, mas não sei por quê, talvez mudança. Essas intempéries do tempo ocasionou isso. E hoje eu estou sendo presenteada pela natureza e por Deus. Olha que lindo presente. São flores, né? São flores. A gente tem que aprender a parar e olhar melhor em torno para ver o quanto Deus cuida de nós e tenta nos agradar e diminuir nossas tristezas, nossa dor, nossos sofrimentos, torturas. Através das pequenas coisas. Sou grata a Deus por mais esse dia de vida, pelo meu aniversário, mais um ano sobrevivendo, mais um ano de saúde, mais um ano de vida. Amém.